Mas se ele não ficar meio bom, a gente vai esticando ou põe algum bambu pro meio também. Mas vai ficou passar, muito, né? Bom, viu, tio? Ficou muito bom, hein? Vai. Ô, vô, cuidado aí, ó. Tá ali o cimento mole ali, ó. Ai, eu nem vi. Ê, rapaz. Tá bom, não cozou nada ali. Não, mas não fez nada. Não fez nada, não. Só pra tirar aquela poça. Ô, vô, olha aí, rapidinho já resolveram, hein? Aí, agora, ó. Amanhã vai passar os arames. Olha lá, ficou bom, hein? Aí, ó, o tio vai cortar ali e vai trabalhar no muro agora. Vai erguer o muro agora, tá bom? Mas escuta, por que que você vai querer ir desse muro? Porque a gente precisa, vô, começar a pensar aqui na casa, na segurança da casa. Entendeu? O nosso crescimento tá muito grande. Então eu vou vir dormir aqui, vou aumentar os muros da casa, entendeu? Vamos trabalhando na segurança do vovô Anésio, entendeu? Se acontece alguma coisa com o vovô Anésio, quem é o culpado é o Caio. É, o Caio o quê? Não é nada disso aí, não. Aí fica pensando. O Caio vai ser preso, meu. É porque tinha que acontecer e acabou. Pô, rapaz, faz bom, assim não, tá, hein? Tudo bem, acabou. Tá, tudo bem. E, ó, aí mais pra frente, ó, aqui vai ter um negócio top, hein? Top, show de bola. Isso aí é... E escuta, mas precisa derrubar o muro? É porque se for erguer o muro e do jeito que ele tá, não tá aquelas coisas ali, se for erguer, depois fica alto, aí qualquer vento cai, porque ele já não tá bom. Então, se for fazer uma coisa bem feita, tem que fazer isso. E se a gente fizer umas colunas no meio? Então, mas... Não. Vai remendar. Não vamos remendar nada, não. Hã? Eu sei que fica um pouquinho mais barato. Mas vamos fazer de acordo, que é pouca diferença acho que vai ter. Desmanchar tudo? Ó, fica uma coisa que aí... O senhor sabe por que ele quer fazer isso? Porque aí ele fica tranquilo. Ele fica tranquilo que vai fazer uma coisa bem feita. Olha lá. Não vamos fazer gambiarra, não, que não vai estragar o nosso nome. Ó, agora é hora... É, o Vira ficou bonito, hein? Olha. Agora vamos ver amanhã. Tem que tirar esses bambus e passar no arame. Eu quero ver o que, que vai virar com o arame. Ô, vô, ó, era isso que você queria, né? É. Era ou não era? Tudo bem. Então, ó, pensa bem, ó, viu? Deixa nós trabalhar, que o resultado vai ser bom. Tá bom. Tá bom? Aê, avó. Avó! Ó o remendo aí, ó. Ó o remendo. Ó o remendo aí, meu. Mas olha, era isso que eu ia pedir pra você, meu filho. Olha lá. Você vem com farinha, eu já tô...